Oi, gente! Tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com um vídeo assim, mais ou menos diferente. O que que acontece? Como, sei lá, eu considero realmente vocês, todos os inscritos, todas as inscritas, realmente os meus amigos, minhas amigas, na qual eu posso compartilhar algumas coisas que acontecem no meu dia a dia, né? Então hoje eu vim aqui falar pra vocês que eu encontrei uma pessoa incrível e magnífica. Buzina. Enfim, hoje eu encontrei uma pessoa maravilhosa, assim, que eu sou, tipo, fã. Com certeza eu sou fã. Quem eu encontrei, gente? Quem? A Tassi! Eu encontrei a Tassi. Sério, eu encontrei a Tassi e, sabe, pela segunda vez. Sim, pela segunda vez, gente. O que que acontece? Eu vou contar pra vocês, tá bom? Então, esse vídeo realmente é pra contar um pouquinho pra vocês e pra mostrar a fotinha que eu tirei com ela e com o Fer, né? E aí, o que acontece? Eu acho que tem uns 2 anos atrás, eu encontrei com a Tassi e o Fer na praça de alimentação. Então, eu trabalho do lado de um shopping, né? Então, todo dia eu almoço no shopping. Aí, eu estava lá almoçando nesse dia, né? Não, já, mentira, não tava almoçando, eu já tinha acabado de almoçar. Aí eu tava passando na praça de alimentação. Eu vi quem? Quem? A Tassi. Gente, eu gritei, causei na praça de alimentação. Comecei a abraçar a Tassi, né? Eu falava: "Ah, Tassi, você! Eu não acredito que eu..." Tipo, gente, eu nem, nunca imaginava que eu ia encontrar a Tassi lá na praça de alimentação do shopping, né? Enfim, aí eu tirei uma fotinha com ela nesse dia. Era sexta-feira, eu tava bem. De bem, não liguem pra minha cara, viu? Minha cara de sono e tal. Mas aqui eu vou mostrar minha fotinha pra vocês. Minha fotinha com ela. Ai, que fofa! Quer dizer, ela é fofa, né, gente? Ela é uma graça. Beleza. Aí tá, esse dia ficou marcado também pro pessoal que trabalha comigo, que almoça comigo, né? Porque o que acontece? Tipo, todo mundo do shopping praticamente inteiro ali na praça de alimentação parou porque eu tava falando com ela, né? E eu gritava e eu falava e tal. Esse dia ficou marcado e todo mundo ficou falando: "Ah, Cíntia, a Tassi, ó, não sei o quê, ó, sua amiga Tassi." Eu falei: "Ai, gente, vocês são demais." Aí, beleza, né? Enfim, esse dia passou, tal, passaram-se anos, anos, anos não, né? Tipo, sei lá, acho que tem um ano e pouquinho, uns 2 anos, por aí. Aí hoje estou eu, né, andando lá também, né, no shopping, porque eu almoço lá. Aí, beleza. Aí, eu tenho uma amiga que o nome dela é Daniele, boa sorte, beijo. Então, aí o que acontece? Aí ela falou: "Cíntia, olha ali, a Tassi." Aí eu falei assim: "Oi?" "Não, não é a Tassi, né?" Eu falei: "Ah, eu vou encontrar a Tassi de novo." Ela é sim, ela me puxou, falou: vamos lá, vamos falar com ela." Gente, eu fiquei tipo, super emocionada. Na hora que eu cheguei perto dela, parece que eu nunca tinha visto ela realmente. Aí ela: "Oi, Tassi, tudo bem?" Eu abracei ela, eu beijei ela, eu beijei o Fê, e foi uma confusão. E aí eu e a Dani, né, pra lá e pra cá, e a gente falando: "Ai, Tassi, gostei muito dos seus vídeos, e não sei o quê." A gente começou a bater mó papo, e ela assim, gente, ela é muito fofa, assim. Aí depois a Tassi e o Fê foi embora, e eu fiquei assim, tipo: "Ai, eu queria ter conversado mais com ela, alguma coisa, ai, porque eu não falei mais, não sei o quê." E aí eu vi ela indo embora, né? Aí eu comecei, liguei pra minha mãe: "Oi, mãe, tudo bem? Mãe, eu encontrei com a Tassi." Liguei pro meu pai: "Oi, pai, tudo bem? Hoje eu vim a Tassi." Liguei pro meu namorado: "Oi, amor, tudo bem? Eu acabei de encontrar a Tassi." Tipo, gritei para o mundo inteiro, inteiro, que eu vi a Tassi. "Oi, mundo, eu encontrei a Tassi." Que ela passa pra gente pelos vídeos, realmente é o jeito que ela é, sabe? A primeira vez que eu a vi, né? Nossa, ela me cumprimentou e ela toda feliz, ela falando muito obrigada e tal. E hoje, gente, não foi diferente, foi da mesma forma e é o mesmo jeito que ela é no vídeo, sabe? Isso que eu fico muito feliz. Ela é encantadora, né? Então, todos os vídeos que ela faz, ela passa uma mensagem boa, sabe? E feliz e carismática. Isso ela é demais. E pessoalmente, gente, é o dobro. Sério mesmo. Então, assim, eu agradeço a Deus por ter realmente encontrado ela, porque desde a época que ela morava lá em Tapetininga, que ela fazia administração, que ela contou a primeira vez que ela foi dirigir, que ela encontrou a barata no carro dela, né? E assim, eu acompanho ela há muito, muito tempo. Então, desde o comecinho mesmo, que ela morava lá em Tapetininga, que ela nem pensava em vir para São Paulo,
Eu acompanho ela, então assim, pra mim foi muito bacana ter encontrado com ela e pela segunda vez. E eu não podia deixar de vir aqui e deixar registrado que eu estou super feliz de ter encontrado ela. Assim, eu até postei a fotinha, aí eu vou mostrar pra vocês aqui, né, a fotinha de hoje. Porque eu tô até com a mesma roupa, gente, eu acabei de chegar, eu sou uma pessoa muito ansiosa. Não dava pra esperar pra gravar outro dia. Eu quero gravar hoje, porque eu a vi hoje e eu queria falar pra vocês hoje, né? Ai, meu Deus, deixa eu... Então, aí eu queria falar pra vocês hoje. Então não reparem, porque eu tô com a mesma roupinha. Eu acabei de chegar do trabalho, gente, eu só joguei minha bolsa lá, peguei a câmera, coloquei aqui e vamos gravar, entendeu? E foi isso. Eu quis vir contar pra vocês o que aconteceu no meu dia, que eu fiquei super feliz. E assim, caso ela veja esse vídeo e tudo mais, eu espero realmente que Deus a ilumine cada vez mais e que ela continue essa pessoa incrível que ela é, sabe? Passando essa energia. Ah, ela falou que eu e a minha amiga Dani, nós tínhamos uma energia super positiva e tal. Imagina ela que tem toda essa energia que ela passa pra gente. Créditos também a Dani Gomes. Dani Gomes, assista esse vídeo, Dani Gomes. Ela também é uma amiga do meu trabalho. E ela, enquanto eu e a Dani tava lá em a outra Dani, né? Eu vou falar a Boa Sorte e a Gomes, né? Enquanto eu e a Boa Sorte estávamos lá abraçando, beijando. A Tati, tipo, ela é toda tímida lá longe, né? E eu, Dani Gomes, vem cá, Dani. Dani, vem tirar foto minha e da Tati com o Fê, com a Dani. Nossa, aí foi uma confusão. Aí, Dani, créditos a você por ter tirado tanto a primeira foto e a segunda foto também, né? Muito obrigada, agradeço. Aí eu vou mostrar aqui a foto, tá, gente? Porque eu não sei se eu falei já que eu vou mostrar a foto, mas eu vou mostrar a fotinha aqui, ó. Pra vocês. E é isso. Muito obrigada por terem assistido esse vídeo. Realmente foi isso. E Tassi, você é incrível. Continue essa pessoa maravilhosa que você é. E eu tenho certeza que se hoje você tem 1 milhão de inscritos, daqui ao pouco tempo você terá 5 milhões, 6 milhões, porque você realmente é uma pessoa muito abençoada e que eu tenho certeza que tem grandes coisas estão por vir e grandes coisas vão acontecer, tá bom? Então é isso, espero que tenham gostado do meu vídeo, realmente foi um vídeo mais diferente, que eu quis realmente trazer algo que aconteceu de legal nesse meu dia de hoje, né? Que realmente foi hoje, foi hoje. Eu vou tentar editar e já postar esse vídeo, tá bom? Tá bom, galera? Então é isso, então fique com Deus, um grande beijo e tchau, tchau!